Uma notícia muito triste acaba de chegar. Morreu Pelé. Foi confirmada há pouco a morte de Edson Arantes do Nascimento, Rei Pelé, aos 82 anos. O rei estava internado desde o dia 29 de novembro em São Paulo e lutava contra um câncer de colo. A gente vai ao vivo agora ao Hospital Albert Einstein, em São Paulo, onde está o repórter Guilherme Pereira. Ele tem mais detalhes. Guilherme. Boa tarde, Renata. Boa tarde a todos. O Hospital Albert Einstein aqui em São Paulo confirmou que Edson Arantes do Nascimento, o Rei Pelé, morreu nesta tarde, nesta quinta-feira, dia 29 de dezembro, em decorrência da falência múltipla de órgãos decorrente de um câncer descoberto em setembro do ano passado no colo. O Pelé vinha nesse último ano lutando contra a doença, fazendo sessões de quimioterapia, e nesta quinta-feira ele faleceu, como confirmou o Hospital Albert Einstein. Pelé, como você disse, tinha 82 anos, é o maior atleta do século, maior jogador de futebol de todos os tempos, autor de 1.282 gols, o único jogador na história do futebol a conquistar 3 Copas do Mundo. A TV Globo se solidariza com a família e com todos os brasileiros por essa perda que é irreparável para o nosso país. Renata. Obrigada, Guilherme Pereira, pelas suas informações. É preciso dimensionar aqui o tamanho desse personagem da história, que gerações tiveram oportunidade de acompanhar, de evidenciar, de ver jogar. Né, o Pelé era único não só pelos recordes, o tricampeonato em Copas do Mundo, os mais de 1.000 gols. Ele era único porque ele reunia num atleta todas as qualidades de um jogador, uma espécie de super-homem no campo. Ele criou a referência do futebol brasileiro para o mundo. O futebol criativo, o futebol genial, de explosão, o futebol feliz. Pelé será sempre Pelé. O atleta genial que encantou o planeta com as jogadas espetaculares, a personalidade cativante de menino que virou rei. O rei do futebol.